pessoal! Na aulinha de hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse lindo tapetinho, super econômico. Gente, gasta muito pouco barbante, dá para usar sobras de linha, principalmente nessa cor, se usar duas cores, né? Eu fiz no rosa bebê e no pink, usei barbante número 6, ele ficou medindo 46 centímetros de largura por 74 centímetros de comprimento. Eu achei um tamanho ótimo, dá para usar ao lado da cama, no chão, porta de entrada, no banheiro, enfim, aonde quiser, né, gente? É muito, muito lindo e econômico. Vamos então para a aulinha de hoje? A lista de materiais para fazer esse tapete, gente, ele é muito econômico. Eu vou usar barbante pink e rosa bebê, número 6. A agulha, 3,5 milímetros. E tesoura para arremate. Vamos começar? Eu vou começar com o pink. Aqui. Vamos começar fazendo um cordão com 47 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu vou fazer as minhas 47 correntinhas e já volto com vocês. Pronto, gente, já fiz as 47 correntinhas. Agora, a gente vai contar aqui 7 correntinhas e a gente vai entrar na oitava correntinha com um ponto alto. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Na oitava, a gente entra com um ponto alto. Agora, a gente vai fazer ponto alto em cada correntinha, ponto alto, nós vamos preencher essas correntinhas com ponto alto até aqui o final. Vamos deixar duas correntinhas, tá? Vamos fazer ponto alto até aqui. Vai ficar duas correntinhas sem fazer. Aí eu volto com vocês. Olha, gente, eu falei para deixar duas correntinhas, mas na verdade é três, tá? Desculpem, desfaz um ponto alto, deixa três correntinhas no final. Aí a gente vai fazer duas correntinhas. E vamos fazer um ponto alto aqui na última correntinha, na terceira. Um ponto alto. Agora, a gente vai fazer cinco correntinhas. Fiz quatro, cinco. Vamos virar o trabalho. E vamos fazer um ponto alto aqui, nesse primeiro ponto alto. Vai ficar assim. Agora, vamos seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Ponto alto em cima de ponto alto até o fim dos pontos altos. Aqui, ó. Vamos fazer ponto alto até chegar nesse último ponto alto. Aí eu volto com vocês. Pronto, gente, fiz os meus pontos altos. Ficou com um total de 37 pontos altos, tá? Agora, faz duas correntinhas. Gente, a câmera não tá focando muito bem, mas espero que dê para vocês entender. Qualquer dúvida pode perguntar também nos comentários. Aí eu faço um ponto alto aqui, olha. Pulo duas correntinhas, na terceira faço um ponto alto.
Agora, vamos virar assim. Aqui dentro, faço um ponto baixo. Subo mais duas correntinhas. Vai equivaler a um ponto alto. Agora, aqui dentro também faço mais um ponto alto. Vou ficar com dois pontos altos aqui. Agora, em cima desse ponto alto, faço um ponto alto. Aqui dentro, faço dois pontos altos. Um e dois. Com cinco pontos altos. Agora faço três correntinhas. Laço a agulha e faço mais dois pontos altos aqui no mesmo espaço. Então ficou assim. Agora aqui, gente, vai ser um ponto alto para cada ponto alto. Repetição. Tá? Vamos fazer pontos altos até chegar aqui no último ponto alto. Aí eu volto com vocês. Feito os pontos altos, agora aqui no espacinho vamos fazer dois pontos altos. Dois. Vamos fazer três correntinhas. E aqui mais dois pontos altos. Formou um leque, olha, de dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. Agora, aqui em cima deste, vamos fazer um ponto alto. E vamos aproveitar já para ir arrematando o fio, né? Aqui, mais dois pontos altos no próximo. Agora, faço mais três correntinhas. Laço a agulha e faço mais dois pontos altos. Então, ficou assim. Terminei aqui os pontos altos, fiz dois pontos altos no espaço, três correntinhas, mais dois pontos altos no mesmo espacinho. Em cima desse ponto alto, fiz um ponto alto. No próximo espacinho, fiz mais dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos. Agora, vamos seguir essa base reta, fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Agora vamos fazer os pontos altos, só repetição, gente, até chegar no final, tá? Eu vou fazer os meus, já já eu volto para mostrar o restante. Fiz os meus pontos altos, agora aqui no espacinho faço dois pontos altos. Agora, gente, aqui eu já tenho dois pontos altos, né? Agora eu vou fazer três correntinhas. E eu vou vir aqui, olha. Fiz um ponto baixo e duas correntinhas. Aqui na segunda. Vou fechar a carreira com um ponto baixíssimo. Ficando assim. Agora, vou subir três correntinhas. Vou fazer um ponto alto no próximo. Um ponto alto no próximo. Um ponto alto para cada ponto alto. Agora, no espacinho, faço mais um leque de dois pontos altos, três correntinhas e mais
esses dois pontos altos no mesmo espacinho. Ficando assim. Agora aqui, vamos fazer um ponto alto para cada ponto alto de base. Mesma repetição da carreira anterior. O que mudou foi o aumento aqui nos cantos, né? Que a gente vai sempre aumentar com um leque. Então, vamos fazer ponto alto até chegar aqui. Aí eu volto com vocês. Pronto, gente, fiz os pontos altos. Agora, aqui no espacinho, vamos fazer o leque de um, dois pontos baixos, três correntinhas e mais dois pontos baixos. Desculpa, gente, ponto alto. Ponto alto. Um leque de ponto alto. Agora, aqui nesses cinco pontos altos, vamos fazer um ponto alto para cada um. Gente, desculpa, essa câmera não tá focando bem. Eu tô gravando pelo celular. Mas qualquer dúvida podem me perguntar nos comentários que eu vou responder, tá? Olha. Gente, fiz o leque aqui. Fiz um ponto alto para cada ponto alto e já fiz os dois pontos altos do próximo leque para virar aqui, olha. Então, aqui nesse espaço é outro leque, dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. Agora, gente, ponto alto sobre ponto alto até o fim da carreira, até aqui, tá? Aí eu já volto com vocês. Vai fazendo os seus, que eu vou fazendo o meu. Pronto, gente, fiz os meus pontos altos. Gente, conforme vai fazendo o trabalho, dá uma puxadinha assim, ó, ele fica bem retinho, tá? Agora, aqui no espacinho, vamos fazer mais um leque. Dois pontos altos. Três correntes. E mais dois pontos altos. Agora, aqui na terceira correntinha que eu iniciei a carreira. Vou entrar aqui e fazer um ponto baixíssimo. Agora, gente, eu vou trocar a cor. Se vocês quiserem continuar com a mesma, continua com a mesma. Eu vou arrematar o fio pink. E aqui eu vou continuar com o rosa bebê. Acho que fica bem legal a combinação das cores. Vou entrar aqui no mesmo lugar. Eu gosto de iniciar assim, gente, que eu acho que fica bem firme. Dois nó. Já vou arrematar esses dois fios. Agora eu entro aqui no mesmo lugar que eu comecei a outra carreira. Faço três correntinhas. Já contando com essa. Agora, gente, vai ser carreira de quadradinhos, é aberta. Então, é quatro correntinhas, laça a agulha, pula um ponto alto, no próximo, faz um ponto alto. Olha. De novo, uma correntinha, laça a agulha. Pula um, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, laça a agulha, pula um, no próximo, um ponto alto. Ficou três. Esse aqui, gente, eu vou arrematar depois, escondendo por trás.
Ficou 3. Agora, aqui no espacinho, é a mesma coisa da anterior. É um leque. Dois pontos altos. Três correntinhas. Mais dois pontos altos. Um e dois. Agora, aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Vai ficar assim. Agora, uma correntinha, pula um ponto de base no próximo, faz um ponto alto. Uma correntinha, laça a agulha, pula um ponto no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, laça a agulha, pula um ponto de base no próximo, um ponto alto. Vão ficar bloquinhos assim, olha. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, sempre pulando um ponto alto. Vamos fazer esses quadradinhos até o final. Até chegar aqui no último ponto. Aí eu volto para continuar com vocês. Pronto, gente. Fiquei com um total de 22 quadradinhos. Agora, dentro do espacinho aqui no fim, vamos fazer mais um leque. Dois pontos altos, três correntinhas. E mais dois pontos altos. Agora aqui, vamos fazer um ponto alto no primeiro ponto alto, uma correntinha, vamos pular um ponto e no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pula um ponto no próximo, um ponto alto. Vamos fazer até aqui o fim. Ficamos com 4 espacinhos. Agora aqui no canto, novamente um leque de dois pontos altos. Três correntinhas e dois pontos altos. Ficou dessa forma o nosso canto. Agora vamos entrar no primeiro ponto alto com um ponto alto, uma correntinha, pula um ponto de base no próximo, um ponto alto. E aqui a gente vai seguir fazendo a mesma coisa do outro lado, gente. Vamos fazer os 22 espacinhos de quadradinhos até o final, tá? Até chegar aqui, aí eu volto para dar continuidade. Pronto, gente, fiz aqui os meus 22 espacinhos. Agora aqui vamos fazer mais um leque. Dois pontos altos, três correntinhas, mais dois pontos altos. Agora eu entro aqui no primeiro ponto alto com um ponto alto, faço uma correntinha e venho aqui, uma, duas, na terceira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo para finalizar essa carreira. Agora, a próxima carreira vai ser pontos altos. Vamos subir 3 correntinhas. Aqui no espacinho faz um ponto alto. No ponto alto faz um ponto alto. No espacinho, um ponto alto. No ponto alto, um ponto alto. Vamos fazendo ponto alto. Um, quando tiver ponto alto, faz um ponto alto em cima. Quando tiver um espacinho, é um ponto alto dentro. Aqui, um ponto alto em cima de cada um desses três.
No espacinho, mais um leque. Dois pontos altos. Três correntes. Dois pontos altos. Agora aqui, um ponto alto em cima de cada um desses três. Um, três. Agora essa parte reta, gente, vai ser tudo ponto alto. Um ponto alto nos espacinhos de uma correntinha e um ponto alto em cima do ponto alto. Um ponto alto no espacinho. E um ponto alto em cima de ponto alto. Vou fazer a minha carreira, porque é só repetição, né, gente? Até o fim de ponto alto, até chegar aqui. Fiz os meus pontos altos, gente, até o fim. Aqui, ó, nos três últimos pontos altos, fiz um ponto para cada um. Agora, no espacinho, a gente faz o leque. Dois pontos altos, três correntes e dois pontos altos, que vocês já sabem, né? Agora aqui, um ponto alto em cima de cada um. Aqui, gente, mesma coisa. Ponto alto no espacinho, ponto alto no ponto alto. É o fim. Ponto alto em cima de ponto alto. No espacinho, mais um leque de dois pontos altos, três correntinhas. Mais dois pontos altos. Agora, gente, essa carreira é igual de baixo, tá? Tudo ponto alto e igualzinho. Eu vou fazer aqui os meus pontos altos para o vídeo não ficar muito longo, né? Não fica enjoativo. Vocês façam os seus até o fim aqui, olha. Nessas três. Aí eu volto com vocês. Pronto, gente. Fiz os pontos altos. Chegando no leque, faço um leque. Dois pontos altos, três correntes. E dois pontos altos. Um ponto alto para cada um. No espacinho, um ponto alto. E na terceira corrente, um ponto baixíssimo, para finalizar a carreira. Agora, a próxima, gente, é tudo ponto alto, é igualzinho, tá? Eu não vou gravar para não ficar muito longo, mas eu vou explicar para vocês. Olha, vocês vão fazer tudo ponto alto, em cima de ponto alto. Chegou no canto, faz. O leque, né, de dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. Aí vocês viram, já entra aqui com um ponto alto, vai fazendo ponto alto até o final, ponto alto em cima de ponto alto. Chegou no outro canto, a mesma coisa, dois pontos altos, três correntinhas, dois pontos altos. Já entra aqui com ponto alto, vem fazendo ponto alto até o fim. Faz outro leque e vem fazendo ponto alto. Quando chegar aqui, eu volto com vocês, tá? Só repetição, viu, gente? Todo ponto alto. Finalizando aqui, pessoal, vamos fechar aqui a nossa carreira de ponto alto. Então, ficou assim, gente. Tudo ponto alto, não tem segredo, tá? Nos cantos fizemos o leque, tudo ponto alto. Qualquer dúvida, gente, volta o vídeo, tá? Mas é bem simples, olha.
Agora, a próxima carreira vai ser quadradinhos novamente. Vamos subir aqui quatro correntinhas, laça agulha, pula um ponto, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pula o próximo ponto de base, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pula um ponto alto. Vamos fazer até chegar ao canto. Eu volto com vocês. Chegando aqui, é a mesma coisa, o leque. Dois pontos altos. Três correntes. Mais dois pontos altos. Agora aqui entra já no primeiro com um ponto alto. E vamos fazer essa carreira toda de quadradinhos. Uma corrente, pula um ponto, no próximo um ponto alto. Uma corrente, pula um ponto de base, no próximo um ponto alto. Quadradinhos. Vamos seguir fazendo quadradinhos até chegar no canto. Chegando aqui, vamos fazer o leque no espaço de dois pontos altos, três correntinhas, mais dois pontos altos. Um ponto alto aqui no primeiro. Agora vamos fazer tudo quadradinhos novamente. Então, essa carreira vai ser assim, gente. Quadradinhos em volta dela toda. Tá? Eu vou fazer a minha virando tudo. Vamos fazendo todos os quadradinhos. Quando chegar aqui, eu volto com vocês, tá? Agora, gente, finalizando aqui a carreira, né? Fiz o ponto alto na correntinha, vou vir na terceira correntinha, fechar com um ponto baixo. Ficou assim, ó. Tudo quadradinhos em volta. Agora, gente, essa próxima carreira é tudo ponto alto. Vai ser duas carreiras de pontos altos iguais a essa, olha. Respeitando o aumento nos cantos. Então, a gente sobe três correntinhas. Dentro do espacinho, um ponto alto. Em cima do ponto alto, mais um ponto alto, no espacinho, um ponto alto, no ponto alto, um ponto alto em cima, viu? Vamos seguir fazendo pontos altos por toda a carreira, e depois a próxima também será tudo ponto alto igualzinho. A de baixo, só mudamos o canto que a gente sempre faz um leque no espacinho para dar o aumento para a gente virar o trabalho, né? Então vocês vão seguir fazendo pontos altos, ponto alto, faz o leque no canto de dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. Já entra no primeiro, segue fazendo pontos altos. Nos espacinhos, um ponto alto, em cima do ponto alto, um ponto alto. Vamos fazer toda a carreira e depois fazer mais uma. Duas carreiras de ponto alto fechado, igual essa daqui, tá? Eu vou fazer a minha e eu volto com vocês para explicar certinho como ficou, tá bom? Pronto, gente, finalizando as duas carreiras de pontos altos. Ficou assim, olha. Canto, todo ponto alto, ponto alto, só mudou aqui o leque, né? Fizemos um leque em cada canto. A próxima vai ser quadradinhos novamente. Vai ser a carreira igual a essa aqui, olha, de quadradinhos.
Então, vamos subir quatro correntinhas. Vamos pular um de base no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pula um no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pula um no próximo, um ponto alto. Vamos seguir fazendo agora essa carreira, gente, toda de quadradinhos, tá? Todinha. Chegou aqui, faz o leque, igual foi feito aqui, olha. Chegou aqui, faz o leque e vem fazendo quadradinhos até finalizar a carreira. Eu vou fazer o meu, eu já volto com vocês, tá? Finalizando aqui, gente, a carreira de quadradinhos. Vamos fechar aqui no terceiro correntinha. Agora, prestem bastante atenção, porque vai mudar a sequência das próximas carreiras, tá? Entra dentro do espacinho, faz um ponto baixíssimo. Entenderam? Ó, entra aqui, puxa o fio lá atrás, passa ele dentro da argolinha. Um ponto baixíssimo. Agora, façam quatro correntinhas. E no mesmo espacinho faz um ponto alto. Fica dessa forma. Agora, laça a agulha. A gente vai pular esse espaço, a gente vai fazer nesse ponto alto. Tá aqui, vai pular esse ponto alto, pula esse espaço. Nesse ponto alto, vamos fazer outro ponto alto. Uma corrente de espaço. E mais um ponto alto no mesmo espaço. Eu vou chamar de ponto V, viu, gente? Que parece um V, olha. Eu vou chamar esse ponto de ponto V. Agora, a gente vai... Vendo, a gente fez um dentro do quadradinho e um nesse ponto alto. Agora, a gente vai pular esse espaço e fazer dentro desse espaço outro ponto V. Olha. Ficou assim. Um no espaço, um no ponto alto. Um no espaço, agora vai ser um no ponto alto. Não nesse do lado do V, no próximo. Entra nele, faz um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo ponto. Olha. Agora, a gente fez aqui, agora a gente vai pular esse espaço, fazer dentro do espaço. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo espacinho. Qualquer dúvida, gente, volta ao vídeo, tá? O que confunde mais é isso, eu acho. É um dentro do quadradinho. Um no ponto alto. Pulo um espaço, um dentro do quadradinho, pulo um ponto alto, um no próximo ponto alto. Pulo um quadradinho, faz um no próximo quadradinho. Pulo um ponto alto, faz um no próximo ponto alto. Vamos fazer o outro V. Agora, a gente vai entrar aqui, ó, nesse do meio. A gente vai pular o espaço, pula o primeiro ponto alto e vai vir nesse do meio e faz um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo ponto. Ponto alto ficou aqui no meio aqui, ó, dos três. Agora, na curvinha onde a gente fazia leque, nós vamos fazer dois pontos E, olha. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Agora, sem correntinha nenhuma de espaço, a gente vai fazer no mesmo lugar. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, novamente. Então, na onde era feito os leques, ficou assim, com dois pontos V. Vendo? Sem espaço nenhum. Fiz um ponto V
Mais um. Agora, laça a agulha aqui no ponto alto do meio. A gente vai fazer outro ponto V. Um ponto alto, uma corrente. Mais um ponto alto. Aí. Agora, vamos pegar aqui no primeiro ponto do bloquinho, olha. Pulamos esse quadradinho aqui. Vamos entrar nesse ponto alto. Vamos fazer um ponto alto, uma corrente e um ponto alto. Assim ficou o nosso canto, olha. Agora aqui vai ser tudo ponto V. Vamos lá. Como aqui a gente fez no ponto alto, o próximo vai ser no espacinho. Pulo o primeiro quadradinho no próximo, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto no mesmo. Vendo? Esse foi no espaço, o próximo vai ser no ponto alto. Então, pulo um ponto alto no próximo, faz um ponto V, que é um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo lugar. De um V para o outro não tem espaço, tá vendo? Esse V foi no ponto alto, o próximo vai ser no quadradinho. Então, pulo um quadradinho no próximo, faz um V. Aqui fez no espaço, o próximo é no ponto alto. Pulo esse ponto alto no próximo, um ponto V. Aqui, pulo esse espaço no próximo. Um ponto V. Pula esse ponto alto no próximo. Um ponto V. Pula esse espaço no próximo. Um ponto V. Pula esse ponto alto no próximo. Novamente, ponto V. Aí, vendo? Um ficou dentro do quadradinho, um ficou no ponto alto. Um ficou dentro do quadradinho e um ficou no ponto alto. Vamos fazer até chegar perto aqui do final. Vamos fazer até chegar aqui perto do final, aí eu volto para fazer a curvinha com vocês, tá? Pronto, gente, eu parei aqui. Agora a gente vai entrar aqui. Olha, fiz no ponto alto, pulo um espaço no próximo, faço mais um ponto V. E agora aqui a gente vai pular toda essa sequência, a gente vai entrar aqui, olha. No ponto do meio aqui dos três, olha. Viram? Era para entrar aqui, mas para dar a quantidade certa, a gente vai entrar aqui no meio. Fazer mais um V. Agora eu vou contar quantas vezes me deu de uma curva na outra para vocês terem um controle aí, tá? Não ficar perdido. Olha. Sem contar o que foi feito na curva, vamos começar na parte reta, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro ponto V. Ficou, sem contar a curva. Agora vamos para a curvinha, olha. Dentro da curvinha, vamos fazer dois pontos V. Assim, olha. Um, sem corrente nenhuma, no mesmo espaço, a gente faz mais um. Dois V na curva. Agora, aqui no meio, nesse ponto alto do meio, vamos fazer outro ponto V. Agora vamos entrar aqui nesse primeiro ponto alto, faz mais um ponto V. Pula um quadrinho no próximo, mais um. Pula esse ponto alto no próximo, mais um ponto V.
Vamos fazer essa sequência até chegar aqui perto, gente. Aí eu volto com vocês. Chegando aqui, gente, olha, fizemos a parte mais estreita, né? Chegando aqui perto do final, pula um quadradinho aqui no espacinho, faz um ponto V. E a gente entra direto nesse aqui, esses três pontos altos, entra no ponto do meio e faz um ponto V. Vamos contar quantos ficou nessa lateral? Ó, sem contar o canto, vamos começar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Então, se vocês estão seguindo certinho o meu passo a passo, a conta de vocês vai ser a mesma. Vamos entrar no canto e fazer dois pontos V. E dois pontos V no mesmo espacinho. Vamos virar. Entra aqui no meio dos três pontos altos. Faz um ponto V. Agora vamos vir direto nesse primeiro ponto. Faz outro ponto V. Agora vamos seguir a mesma sequência até finalizar a carreira, porque é tudo igual, gente. Tá? Eu vou fazer aqui até chegar aqui no fim, aí eu volto só para fazer a curvinha com vocês, tá?